conta pra gente a história do contrabandista. Batia nos 90 anos, o corpo magro, mas sempre teso de Jango Jorge. Um que foi capitão de uma maloca de contrabandistas que fez cancha nos banhados de Biracai. Esse gaúcho desabotinado levou a existência inteira a cruzar os campos da fronteira. Nunca errou val, nunca perdeu atalho, nunca desandou cruzada. Quanto tempo não te via? Não sabia que estava familiado. É verdade, minha filha já vai até se casar. Por que não se aproxiga? Temos um quarto sobrando, pode ficar para a festança. O noivo chegou no outro dia e começaram os aprontamentos. E como me convidaram com gosto, fiquei para o festo. Jango Jorge saiu na madrugada seguinte para ir buscar o tal enxoval da filha. E ao entrar do sol, a mesa estava posta, vergando ao peso dos pratos enfeitados. E ao lado do fogo de chão, o churrasco era preparado. A dona da casa, por certo tranquejada nessas bolandinas do marido, estava sossegada, ao menos ao parecer. Nada dele ainda. Estavam todos prontos, só faltava a noiva, mas essa não podia aparecer, por falta do seu enxoval que seu pai fora buscar e ainda não trouxera.
isto ocorreu voz que a noiva estava chorando. Fizeram uma algazarra e foram até ela, que pôs-se a rir, para mostrar que estava contente. Lá vem o Jango Jorge e não está sozinho. Foi um vozerio geral. A moça, porém, ficou na sacada, rindo e chorando, cada vez menos, sem saber porquê. Ninguém perguntou nada, ninguém informou nada. Todos entenderam tudo, que a festa estava acabada e a tristeza começada. A mãe da noiva levantou o baldrão do Jango Jorge, desamarrou o embrulho e abriu-o. Era o enxoval branco da filha, todo numa plastada de sangue. Então rompeu-se um choro. Mais tarde, o moço que trouxe o corpo do Jango nos contou que a guarda lhe deu em cima, tomaram os cargueiros e mataram o capitão, porque ele avançou sozinho para a mula ponteira e suspendeu um pacote que vinha solto e ainda o amarrou no corpo, e foi que o crivaram de balas. Parado, tiveram que brigar pelo corpo. Thank you.
Jango pagou com a vida, assina de contrabandista. Jango pagou com a vida, assina de contrabandista. Logo ele que pelo faro bem conhecia a fronteira, açoita, cavalo, espinilho, rego, biroba, rasteira. Logo ele quem viagem com suas mulas cebrunas nunca desandou cruzada por essas trilhas noturnas. Jango pagou com a vida, assina de contrabandista. Jango pagou com a vida, assina de contrabandista. Logo ele que sabia, pela pisada o capim, rastro de porco do mato, cancha de graxaim. Logo ele que pelo gosto ia dizendo as laguadas, panos leves e solores, sabor de limo barreado.